Bom dia! Vou começar aqui por mostrar aqui o tempo. O tempo está assim, mas está frio e vai vir chuva da parte da tarde. Mas o tempo agora está lindo, o céu está azul. Pena que aquelas nuvens estão a chegar, o tempo está dali e vai vir chuva. Enfim. Vamos fazer hoje umas moelas com arroz. Tenho ali moelas que eu comprei, estão fresquinhas. Tenho ali um copo de arroz, sal quanto baste, polpa de tomate, calda de pimenta, massa de pimentão, azeite. Tenho aqui um bocadinho de pimenta preta, Knorr, cebola picada e alho. E aqui tem um café para beber à saúde de vocês e à minha. Este café é um café expresso, só que eu aqueço o leite no micro-ondas. Depois coloco o café e coloco canela por cima, que eu adoro, fica muito gostoso de beber à saúde de vocês, à minha, enfim, a todos, à nossa felicidade. Enfim, vamos começar a fazer aqui a nossa receita. Começar aqui com o azeite, a panela já estava aqui ao lume. Colocar a cebola e o alho. Vamos mexer aqui um pouquinho. Cheirinho de cebola. Quem não gosta? Vou colocar agora as moelas. Este prato dá para fazer de muita maneira, só que eu hoje vou fazer o mais tradicional. Vamos deixar que a moela frita aqui um pouquinho nesta cebola, neste alho, neste azeite. Deixar que ganhe aqui uma corzinha de frito. Cebola está a saltar por todos os lados. Agora vamos colocar a calda, vou buscar aqui uma colher, a calda de pimenta, a massa de pimentão, isto é tudo mais ou menos a olho, porque vai depender tudo da quantidade que fizerem.
colocava pimenta preta, polpa de tomate, vamos mexer. Quem tiver, coloca um copo de vinho, tinto, eu não tenho em casa, por isso nunca mais coloquei nos cozinhados. Porque eu não tenho supermercado aqui muito rente a casa, fica um bocadinho, se for a pé, para eu ir a pé é mais de uma hora. E então fica assim um pouco desviado. Colocar o quenor, utilizando o quenor de galinha. Colocar um pouquinho de sal. Quando tu fazes a comida, tu tens que lavar as mãos. Ah, estão a ver? Está ficando lindas. Lindas, lindas. Agora, eu costumo colocar um pouquinho de orégano. Quem gostar, coloque. Dá um aroma. Eu amo utilizar ervas aromáticas. Amo. Pronto. Agora vamos colocar a água. E depois de estar quase cozido, então eu coloco o arroz. Não vou colocar o arroz agora. E o arroz que eu vou utilizar é arroz agulha. Agora sim, para cobrir bem as moelas, e também não vou utilizar muito arroz, porque quero que sobressaia bem as moelas e o arroz mais ralém, ok? Vamos tapar e deixar cozinhar. As moelas já estão praticamente quase cozidas mesmo. E vou colocar o arroz. Coloquei mais um pinguinho de água porque elas estavam quase secas. E coloquei mais água por causa do arroz. Agora vamos deixar que o arroz coza também. Já estive a ver o sal. Também está bom. Deixar aqui a coisa e vou fazer assim. O lume está a bater, está a médio, para ir cozendo devagarinho. E assim fica o arroz. Eu não quis o arroz muito empapado, eu gosto mais assim ralém. Vou colocar aqui num prato para verem melhor. Assim. Ó, então a ver, fica assim, fica com este molhinho, é melhor para comer do que ficar aquele arroz todo
Muito assim, ficou as amêndoas muito secas, muito sem molho, sem caldo. Espero que tenham gostado. Não deixem de dar aí um gosto. Subscrevam-se no canal. Muitos beijinhos e até outro vídeo.